papo nos bastidores hoje era tesão. Você tem tesão? Você sente tesão? Você tem tesão pelo Lorotas com Maroca? É um programa que tá dando muito tesão na pessoa, né? Muito tesão na galera. O Lorotas com Maroca está no ar. No meu divã, eu tenho uma loura toda trabalhada no glamour que veio pra cá pra tirar onda com minha cara, né? Linda, maravilhosa e gostosa. Ainda vem me dizer que tá gorda. Enfim, fiquem ligados que o Lorotas com Maroca volta já. No meu divã dessa semana, eu vou dizer pra vocês que eu fico até séria, porque agora eu vou falar de sentimento. É uma amiga, uma irmã, foi uma das primeiras pessoas que me recebeu aqui quando eu vim em definitivo pra Salvador. Ai, já tô começando a com vontade de chorar. Me adotou na família, eu tenho três casas. Eu tenho a casa dela, a minha casa, o rancho, tudo que ela que faz parte da vida dela, eu tô dentro, tô nem aí. Eu me adotei para a família dessa cantora ilustríssima, que antes de começar a entrevista, eu gostaria muitíssimo que desse uma palhinha para que meus telespectadores vissem essa voz maravilhosa, Amanda Santiago. Feliz de verdade, voando pela cidade, sinto o perfume do seu carnaval. Eu tô aqui no Lorotas com Maroca, é muito chique! Sou filho de fevereiro, feita de amor verdadeiro. Aí tipo Que assim. massa que você tá aqui, vocês não têm ideia. Eu arrumo a casa, porque vocês acham que eu contratei empregada? Eu não contratei nada, minha gente. Eu adoro arrumar a casa, adoro limpar minhas coisinhas, né? Embora eu não goste muito desses afazeres domésticos, mas eu gosto de dar uma organizada de vez em quando. E essa música fica o tempo todo na minha cabeça, porque eu sou uma pessoa feliz de verdade. E estou muito feliz por lhe receber aqui. No Obrigada, Lorotas com Maroca, minha porque eu linda. vou lotar muito com você. É, eu tô com medo. Tá com medo? Tô, Mas você tá no divã, porque minha filha, pra não, ficar falam relaxada. isso. Sentou num divã de Lotus com Maroca, se prepare porque Vem muito babado por aí. Eu chamo grosso, vem minha babado, filha. E confusão. gritaria. Então, pra começar, pra você ficar logo com medo e com força, eu vou pra uma Já pergunta bem vai bombástica. começar? Já vou começar. Você trabalhou numa banda composta só por homens, né? As timbaladas, os timbaleiros, negões maravilhosos. E durante esse período de tempo, você se envolveu com alguém? Me chuta mais. Agora é o Negou, não pegou mais, seguinte, não? você tá falando de pegar, Pegar, pegar no pegando. timbal, Já veio pegar rolar. no aniversário, parabéns, pegar como que você tá Pegar, falando? né, no sentido. Eu cantei uma música lá, né, que é vou andando, vou cantando, vivendo feliz. Aquele nego nos meus braços é o que eu sempre quis. Entendam o que quiser. E a Não, teve isso não, só malandra. trabalho, só A trabalho. malandra fugiu pela culatra, né? Salva pela outra gente. É isso aí, né, Pois garotinha? é, Eu lhe meu falei que o amor. negócio era nessa Agora peguei com pegada. força porque bendita fui eu entre aqueles homens. Ainda me sinto, viu? Agora eu vou lhe perguntar uma coisa relacionada à sua juventude, essa coisa jovem, bonita, que entrou na banda muito cedo, viajou pelo Brasil inteiro, até fora, né? Tomando a frente da Timbalada, na época era você e mais dois cantores. Então, assim, você teve que amadurecer muito cedo. Muitas coisas na sua vida você fez muito cedo, compôs muito cedo, cantou muito cedo. Você pegou a idade cedo? Eu? Vocês entendam o que quiser, eu quero que você Mas minha responda família mandando tá para o meu. assistindo. Oxe, que é isso, querida? Se eu perdi a virgindade cedo, Ah. na hora certa. Ah, na Tô hora certa. ficando roxa, com Não, certeza vermelha. eu imaginei que a Amanda fizesse isso, porque ela é tão conversadeira. Ela chega em casa, ela bate tantas lorotas comigo que eu digo: Ah, minha filha, outro dia eu lhe pego no meu divã, você vai ver o que eu vou fazer com você. Aí chega aqui: Ah, assim, peguei, vou andando aquele negro nos meus braços e não conto babado. Aí a gente faz uma outra pergunta, ela vem, a minha família tá assistindo. Que nada, Não, querida, a tá família boa. assistindo fica Fica complicado. à vontade aí, eu sei quando você vai Cedo, receber na foi frente. cedo, foi cedo, hora de Deus mesmo. Hora de Deus, e Deus entende, hora para Deus, isso. Eu não sabia que Deus tinha hora para esse Não, negócio de eu não timbalada, casei não. ainda. Ah, tá. Então não é bem hora de Deus, Na mas foi uma pegada de coisa. perder a virgindade, jovem, bonita, você posaria nua? Não. Não? Por quê? Não. Adorei a sua revista, por Adorou? sinal. Obrigada pela parte que me toca, tá, meu bem? Porque. Primeiro porque eu não tô na minha melhor forma. Ah!
Eu preciso dar uma boa de uma malhada. Mas segundo, porque eu gosto de admirar, assim, eu vejo que as pessoas que pousam, é uma arte linda. Mas eu não me realizaria, não seria uma coisa que me arrepiaria. Eu só faço coisa que me arrepia. Eu gostei disso, só faço coisa que me arrepia. Que me emociona. Você tem um novo projeto, desde que você saiu da Timbalada, né? Você foi crescendo com a combinação, né? Um projeto que você faz na Kombi, você traz pessoas pra cantar, pra interagir. Você tem uma recordação da sua época de escola, essa coisa de Kombi? O que você aprontou nas Kombis na sua vida? Não, você sabe que a Kombi surgiu justamente porque eu queria cantar na periferia e tem aquele negócio, né? Que a Kombi, ela vende aquelas frutas. Ah, R$10 por R$1. Isso, aí a inspiração, desde criança que eu já via essa Kombi passando, eu achava uma coisa maravilhosa aquilo. E a gente desenvolveu uma ideia, já que a gente tinha uma banda com instrumentos diferentes, de, em cima dessa Kombi, já que é uma coisa que as pessoas não estranhariam tanto, a pessoa invadir a la boate de sua rua, né? Do nada, eu resolvi cantar em cima da Kombi, que tem a ver, sim, com relação à minha infância, porque eu ouvia as frutas. Ouvia aquelas frutas e eu corria atrás da Kombi para comprar. Lá em Juazeiro tinha uma Kombi que vendia sorvete. Passava, traga a vasilha, 3 bolas por R$1. Traga a vasilha. E a Kombi ficava aquele alto-falante da Kombi. Não, você sabe que eu tenho uma concorrente? Tem uma concorrente? Tenho. Qual é a sua concorrente? A Nega Maluca. Nega Maluca? É, Nega Maluca é uma concorrente que eu tenho em todos os bairros aí. Eu canto em um bairro, eu sei que ela tá cantando em outro. A gente já se encontrou. Ela é ótima. E ela tem uma Kombi também? Ela fica em cima da Kombi, ela não canta. Ela faz promoções de lojas do bairro. E a gente já se encontrou, e ela é o máximo. A Nega Maluca e agora é maluca, né? Eu vou chamar e falar em Nega. Vou fazer um tchan, né? Negão, Negas maravilhosos, sarados gostosos. Você sabe que a Xuxa, eu sempre falo isso, que eu acho engraçado falar que eu tenho. O Maroco, que é aquele nego maravilhoso, que serve uma água, uma bebida, sabe? Pra deixar os meus convidados mais à vontade, né? Molhar o bico pra continuar respondendo as minhas lorotas. E eu queria, por favor, Maroco, traga aqui o ele nosso faz bobo. Massagem? Ah, ele faz massagem, você quer, querida? Olha, Maroco, o negócio aqui é babadeiro. Não é só servir o nosso bobo, não. Que, por sinal, no programa passado, eu ganhei uma taça maravilhosa aqui, da nossa amiga Marta Góes. Beijo, aqui, Martinha. Bem, ó. Obrigada depois, pela viu? Tacinha. Vê se eu tô tensa. Dá uma olhadinha, observa, porque ela disse que ficou roxa com a minha primeira pergunta. Então eu quero ver, veja se ela tá tensa. Pode pegar, fica à vontade. No logo momento, depois, eu acredito que ela esteja aqui logo que sobe o negócio aqui, né? Sobe o negócio, pegar aí o negócio. Diz que o negócio fica duro aqui quando você tá tensa. Se pegar aí o negócio pode subir, pode ficar duro. Veja aqui se tá. É, esse momento aí é só eu tô relaxada, você não me queime, eu tô como. Tá bem, tá bem. Ah. Não me engano, obrigada, Maru. Tá aproveitando, né? Do meu encontro da minha convidada. Um brinde à sua. Eu que me aproveitei. Aí, ó. Já molhei o bico, já molhou o seu bico, não. Nossa. Me venha com essa resposta, não é bom? O negócio é bom, viu, minha filha? Isso sucesso. Tem feito um sucesso lá em casa, você não tem noção. Mas eu já conhecia, bebe, é muito bom. E a gente faz uma... Enfim, vamos falar sobre a Ana Santiago, que está aqui, né? A nossa convidada de hoje. Que você, dando continuidade a falar sobre o projeto de combinação, me fala um pouco desse projeto, porque muitas pessoas não conhecem, né? Aqui em Salvador, algumas pessoas é mais, você sabe que o Lorotas com Maroc, ele é acompanhado inteiro. Pelo site, né? Agora pode falar inglês? Hoje, claro que sim, você é a cara da riqueza, meu bem. É você e mais ninguém. Você quer que idioma? Ó, combinação... Para vocês do mundo inteiro que estão aí acessando o lamaroquita.com.br. Que eu sei, porque eu sou, assim, fiel. Você adora uma fofoca, né? Adoro. Fica lá linda. Tô sempre vendo minha amiga lá. Aí, a combinação surgiu justamente da vontade de expandir, de mostrar para o povão aí nosso som. Porque a gente tinha feito ensaio na época na Madre, que foi a estreia. A gente fez a estreia no Sarau do Brau. Depois a gente foi para a Madre. A gente conseguiu mostrar nossas músicas, nossos instrumentos. E como banda independente... a gente precisava divulgar, de alguma forma, nosso som. Foi quando surgiu a combinação. Que, paralelo, depois com o apoio do governo, que a gente tem hoje, apoio do governo, faz cultura, né? A gente tem alguns apoios. Isso começou a ser uma forma que a gente tinha de chegar no bairro e trocar o nosso som por descobrir artistas daquele bairro e oferecer alguns prêmios, algumas coisas que pudessem ajudar, tipo kit escolar para crianças, cesta básica.
A gente começou a interagir. E você apresenta também os seus instrumentos, porque, né? Ela tem uma história porque, de bike-teria, né? Isso, um negócio bike-teria. Desse, bike-teria, que isso. É a primeira, primeira bateria adaptada a uma bicicleta. Que eu já vi, já toquei, né? Já, você tocou o Homem de Lata, você entrou no Homem de Lata. Homem de Lata é um negócio babado. Vocês têm que acompanhar o show da Amanda, porque muito, assim, é extremamente... Eu sou muito suspeita a falar porque eu sou amiga, né, gente? Mas você fica estagnado, não só pela presença de palco que ela tem, pela beleza dela, pelo carisma dela, mas pelos instrumentos. Elas são totalmente diferentes. Quem não acompanhou ainda? A amiga já tá chegando ir. Agora um novo. Vou falar aqui, primeira pode, mão. Maria. Pode. Maria? Maria é o nome do instrumento novo. Eu tenho um negócio que também se chama Maria. Sim, então. Continuando. Oh, a gente Deus. Sabe que mulher é um bicho vaidoso, né? A gente se arruma, se periquita toda. Você fez 3 horas de cacho. Sim, só pra vir pra cá. Na cara da riqueza no trabalho. Só pra vir pra cá. Trabalhada aqui no Loura dos Comaroca, porque eu sei que você gosta dessa energia. Primeira vez que as pessoas estão me vendo com o cabelo assim. Ah, ai, que rica. Só então, pra vir pra cá. Sentindo, tá, meu bem? Emerson Pita sabe disso. Tudo na... Emerson Pita, pra quem não sabe, é o nosso produtor, viu, gente? Emerson Pita, que fica ali atrás, só fofocando na nossa... Contando aqui os bafos que acontecem no Brasil e no mundo, e principalmente na Bahia, pra gente colocar aqui no Loura dos Comaroca. Dando continuidade à nossa entrevista, eu quero saber de você, porque nós, mulheres, somos um bicho vaidoso. A gente gosta de se periquitar, como eu já falei, a gente gosta de se arrumar, e a gente se incomoda muito quando fazem algum tipo de crítica sobre o nosso perfil, nosso visual. Mas você se incomoda mais quando lhe dizem que você tá gorda, né? Você disse que não posaria nua porque tava gorda, tá fora de forma. Ou quando me chamam de burra? Adoro. Ai, meu Deus do céu. Porque pra pousar nua, você tem que dar um filé de borboleta, filé, né? De borboleta é ótimo. Eu não sou esse filé de borboleta, você... pousei. Não, você é um filé de borboleta. Um filé de borboleta é aquilo que você simplesmente... Porque você não usa o Photoshop, por exemplo. Eu sou testemunha disso. Mas sei. O tratamento de imagem existe, não é? Mas não precisa tirar, mudar a pessoa. Mas se eu me incomodo com isso... Se incomoda tá como falando, chamada de gorda ou burra? O que é que te incomoda? Eu não me incomodo que falem muita coisa assim. Eu não tenho exatamente o que me incomoda mais. Depende da situação. Burra, se chamar de burra é muito ruim. É. Muito já ruim. É uma situação... Porque o burro, ele dificilmente vai conseguir mudar. O gordo, não. O gordo, ele pode emagrecer e dar uma tapa de luva. E que chamou de linda gordo. A e cara o burro, da não, riqueza. Vai, meu Deus, daqui que eu volte pra escola. Vai demorar um pouco mais. E a gordura, já aconteceu comigo de eu ir pra um lugar, pra me tratar assim, ficar bem magrinha. Em 10 dias, as pessoas rica. Olharem pra mim e falarem, rapaz, paz, onde é que você estava? Eu falava, em casa. Em casa. Tranquila. Você achou que foi a roupa aquele foi dia? Foi a roupa aquele dia. Eu não sei da onde é que você vê gordura. Detalhe importantíssimo, porque desde que eu peguei amizade com a Amanda, ela fala, não, amiga, eu tenho que malhar, amiga, eu tenho que malhar. Me acompanha a paroquia, queria tanto ficar com o seu abdômen. Eu não entendo não, da onde é que ela tira gente, essa paranoia. Tem gente que fica ansioso. Aí tá aí um sentimento que eu tenho. A pessoa fica ansiosa e emagrece. Eu não. Eu vivo super ansiosa. Eu não, porque se eu tiver ansiosa. Eu tô sempre em busca de fazer alguma coisa, seja lá no estúdio, ou uma música que eu tô fazendo, eu não consigo fazer uma música sem comer uma comida. Uma bela comida, é, né? Uma comida maravilhosa calórica. Que, por sinal, eu almoço constantemente na casa isso. Dela e eu vou te falar pra você. É Lígia. Manda um beijo pra Lígia. Manda um beijo pra Lígia. Com Marquinhos. Marquinhos também. Lígia e Marquinhos. Lígia é na casa da Soneca, que ela tem uma casa em um lugar e tem uma casa em outro lugar. Então tem dois cozinheiros maravilhosos, que é Lígia e Marquinhos. Um beijo pra vocês. Agora nós temos o bate-volta com a Maroca. Eu te pergunto uma coisa, você me responde e fica nessa, né? Na troca. Quer conversa, o bate-papo aqui já rolou, você já se descontraiu, já parou o medo, já acabou o medo? Confesso. Mais você. Ou menos. Ah, tá com medo? É bem bom, esse minha negócio filha. Desse bate aí. Esse bate-volta já dá nervosismo, não? Molhei o bico pra te perguntar. Um sonho. Um sonho é... Eu consegui materializar meus sonhos. Um medo. Eu tenho medo. Essa parte toca. Eu né? tenho medo de ter medo. Eu tô assim, muito com medo de estar aqui agora sentada pra poder falar com olha você alguma gente. Coisa errada. Aí, alguma coisa medo... pode falar o que você eu quiser. Medo... Eu falo tanta coisa errada aqui nesse eu programa. Eu tenho medo de pessoas. Que, de que até que ponto a gente pode confiar nas pessoas. Isso me assusta um pouco. Eu confesso pra você que eu tenho medo da falsidade. Não é? Já fui muito vítima. Então a falsidade, ela me domina. Eu tenho medo. A gente às vezes se dá tanto, né? A gente, eu mesmo, você sabe, você me conhece. Nossa, a gente senta numa mesa e aí toma ele conversar. Daqui a pouco a gente fala, será que essas pessoas são realmente de confiança? Mas eu adoro me abrir. Isso me assusta um pouquinho só, mas é bobagem. Por cima ou por baixo? Por cima. Sempre? Sempre por cima. Tem que estar por cima, tem que estar bem. Up! Up! Um ídolo. Eu acho que eu não preciso nem falar muita sei. Coisa. Eu já sei, eu tô imaginando. É. Um ídolo, Carlito Marrom. Agora me conte um pouquinho desse seu ídolo. Totalmente Carlinhos Brau. Porque eu nasci, meu pai é uma grande referência para mim. Mas muito pequena eu já conheci Carlinhos.
construindo os sonhos dele, materializando eles. E por sinal, quero trazê-lo aqui, viu, Brau? Já marca aí na sua agenda, em breve, aqui sentando no divã do Lorotas com Maroca. E eu falo ídolo, porque a gente tem aqueles outros que a gente, de repente, não conviveu e a gente não sabe. A gente só tem aquele sonho, aquela onda de aquela ver imagem, assim de longe. É, ele não, ele é trabalho Leal. Social, ele é criador, aí ele ajuda todo mundo, ele é generoso. Então ele é meu ídolo. Superman. Além de um profissional, né, pancada, que a gente não tem nem o que falar. É. Bem, meu bem, foi maravilhoso ter você aqui. Obrigada. Eu quero que você cante para o pessoal, porque todo mundo que me mandou e-mail, quando eu falei que iria trazer a Amanda Santiago aqui para sentar no meu divã, todo mundo estava cobrando que você cantasse, porque algumas pessoas têm visto que você está fazendo esse trabalho social aqui dentro de Salvador e que tem viajado levando sua música para outros estados e tal. Então, mas algumas pessoas estão sentindo aquela necessidade de ver você com maior frequência. Então, eu trouxe aqui para que você cantasse um pouquinho a Pronto. Música de trabalho, a música que Vou você mais gosta. Vou cantar um pedacinho, sabe de quê? De um ritmo, de um movimento eletrizante, que é o eletroaxé. Que tava bombando, né? Que eu vi no carnaval, massa. Que Carlinhos estava trazendo essa... Né? E você, Preta Gil e uma, acho que... Ele deu uma entrevista em um jornal, ele falou a respeito desse ritmo, que ele vai adaptar, ou as pessoas vão se adaptar a ele. Eu já me adaptei, eu fui a primeira a me adaptar ao eletroaxé. Eu dancei o eletroaxé. É maravilhoso. Tem muita coisa boa pra acontecer ainda. Aí vou cantar então um pedacinho de Tom do Amor. Então cante. Tom do Amor, eu até cante brinquei no cante. Twitter, né? Falando com o Tom Cruise. Ah! Porque ele me segue no Twitter. Ai, que xing! Tom Cruise me segue no Twitter. Eu sigo ele, eu falei, será que ele me segue por causa de Tom do Amor? Ficou a pergunta no ar. Você, Tom, que tá vendo a gente agora aí. Lá nos States. Lá nos States, pelo site www.amador. Responda essa pergunta, por DM. Por DM. Que vai querer dançar no Tom do Amor. As luzes. Aí, eu, a boate. Batida eletrônica, tambor. Os solteiros digam, as solteiras digam, todo mundo nessa vibe vai, já que não beijou. Hoje é dia de beber, com você vou me acabar. Com lorotas, com maroca, com lorotas eu vou. Tem que cantar e ficar assim, só no swing. Tem que soltar, essa energia libera o tom que tem dentro de você. Libera agora o tom. Você me conta esse bafo, viu? Que eu quero mandar um recadinho pra tom? Ele pelo seu ar. Depois então você me dá a senha. Gente... Pode deixar comigo, o negócio é forte. O negócio... babado é fortíssimo. O importante é a gente ser feliz de verdade. Adoro essa energia. E tá todo mundo junto, é a amizade que é o lance do negócio. Laura dos Camarota volta já. Tem muita coisa bacana para ser explorada. Eu estou aqui no bairro da Liberdade, o bairro de maior população afrodescendente do país, em frente à senzala do Barro Preto, sede do Ilê Aê. Vamos comigo? A gente vai descobrir cada coisa bacana aí dentro. Ah, meu Deus do céu, vou ser atropelada. Quem é que sabe a ladeira? A mais linda de se ver é o Ilê Aê, o mais belo dos
sambada. Sabe que tá chovendo horrores aqui em Salvador. Aqui na Liberdade deu uma cessada porque a gente veio gravar, né? Então o seu Pedro, ele ajudou um pouquinho a Maroca pra gravar com a criançada. Essa galera faz parte do projeto social da Escola Manilda. Então ensaiando porque o São João tá chegando, né? E eles que estão mexendo em nada, vão ensaiar a quadrilha. Eu vou junto com eles. O bairro da Liberdade, não visitar o sede do IAE, é a mesma coisa de ir no Rio de Janeiro e não visitar o Cristo. Eu tô aqui com o doutor, senhor, vovô do IAE. Agora eu vou dizer pra vocês, ele é uma pessoa extremamente hiperativa, ele adora conversar, ele fala muito, ele tem um senso de humor terrível, sabe? Ele é uma pessoa que conversa horrores, vocês não têm ideia de como foi importante o papo que eu bati com ele nos batidores. A pessoa conversa demais, gente, é impressionante. Tudo bem, vovô? Tudo bem, meu marido, tudo bem. Tudo. Prazer, tá? Vocês perceberam, né? Perceberam como ele fala muito. É bom, muito bom. Estou vendo você aqui na sede do IAE, tá? A baiana danada. Arretada. Arretada, né? Eu queria que o senhor me falasse um pouquinho, né? O pessoal de casa, eles estão muito curiosos, sabe? Que a gente, o bloco IAE, ele tem um nome muito grande, ele tem uma força imensa no Carnaval de Salvador e durante todo o decorrer, porque tem uns projetos sociais bem bacanas. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho pro pessoal de casa, com esse jeito do senhor, assim, com bastante humor, falando muito, baixo, bem alto, como a Ana Mara fala, assim, nesse seu tom. Tá bom, deixa comigo. É, o IAE é todo mundo conhece o IAE, né, o mais belo dos belos, carnaval, né? Mas o IAE tem, durante o ano, tem um trabalho muito importante aqui na Liberdade, aqui na Bahia, né? Que esse projeto começou através de minha mãe, que começou primeiro com a Escola Manilda, depois com a Bandeirê, né? E hoje nós temos essa estrutura aqui que atingimos um número muito grande de crianças e adolescentes, né? Que seja com a Escola Manilda, com a Bandeirê, com os projetos profissionalizantes, com o trabalho com a terceira idade também aqui. Então, aqui você tem curso de cozinha, tem confecção de instrumentos, corte e costuras, você tem dança, você tem informática, tem infocentro. Então, aqui... Quem quiser ajudar a sede do IAE aí, como é que faz? Entra em contato com o IAE, por onde? Tem algum site? Tem um site, né? Eu não sou muito bom de lembrar disso não, mas tem um site do IAE aí. O vovô não sabe, mas a Maroca sabe, porque eu sei de tudo. Eu pesquiso no Google, as pessoas vêm passando as informações. Vocês acham que eu saio assim de casa querendo fazer a matéria? Tá boa, querida, se a pessoa não se preocupa em buscar informação. Então eu vou lá na minha colinha e vou dizer pra vocês qual é o site: www.ileae.org.br. Quem quiser ajudar, né, que tá aí com dinheiro, uma bufufa guardada, achando com besteira, ajuda essa sede do IAE, que é um projeto muito bacana. Então tá bom, vovô, agora eu vou dar uma passeada aqui pelo bairro da Liberdade, o senhor vai ser meu guia turístico? Com certeza, a Liberdade tem muita coisa para se ver, é um bairro muito, o maior bairro negro da cidade, uma população estimada de mais de 600 mil pessoas, tem muita coisa, um bairro de vanguarda, essa época de Santo Antônio mesmo, tem muita reza, muita coisa bonita de se ver aqui na Liberdade. Então eu vou dar uma passeada por aí, porque eu acabei de ficar noiva, esse negócio de Santo Antônio é muito importante para mim, não é? Vamos orar, pedir a Santo Antônio para guardar o casamento. Vou lá. Tchauzinho, obrigada, viu, vovô? Beijo, te ligo, me segue no Twitter. Acabei de vir ali da Senzala do Barro Preto e parei aqui com a minha amiga Cristiane, a maior vendedora de churros aqui do bairro da Liberdade. Eu como tô barada de fome, né, vim aqui saber como é que funciona esse negócio, essa vendagem. A galera come muito churro aqui? Ah, come, graças a Deus. Pelo menos a vendagem não tem onde reclamar, né? Você costuma vender quantos churros por dia? 100. Depende. Olha, vende 100 churros por dia. Eu acho que eu vou deixar de ser apresentadora e vou virar vendedora de churros. 100 churros por dia, 100 conto por dia. Vezes 30. Oh, menina, a pessoa tá ficando rica, hein? Não, ainda não. Quase. Tô chegando lá. Tá chegando. Vou chegar lá. Mas eu tô com fome danada agora e eu quero um churro aí. Me vende um churro, um real, viu? Moedinha de um real, você faz um lanchinho bacana aqui na barraca da Cristiane. Tem churro de quê, Cristiane, aí? Doce de leite. Doce de leite? Docinho, adoro. Meu Deus do céu, meu óleo... É de um real e de 50 centavos, né? Tem de 50 e tem de um real. Ai, minha gente, se você tiver uma moeda de 50 centavos, você também come churro, viu? Não sai daqui passando fome. As pessoas, essencialmente de doce de leite, tem churro de chocolate também, né? Tem, mas o chocolate
Os pessoal não gostam muito não. Aqui é tradicional, doce de leite. Aqui, meu amor, se você tiver uma moedinha de 50 centavos, você também não fica sem comer, não. O pessoal geralmente costuma comer o de chocolate ou doce de leite. Você vende os dois? É, mas de chocolate o pessoal não gosta muito, não. São acostumados mais com doce de leite. Prefere a vendedora chocolate? A chocolate é melhor. A vendedora é melhor. É mais gostosa. É, adora, Cristiane. Então tá bom, meu amor. Boas vendas pra você. Obrigado. Tchauzinho. Fica com Deus, é a pomba do divino. Bom churros. Então é isso, meus fuascos. O meu passeio pela Liberdade durou, foi muito, viu? Cheguei aqui à tarde e agora já tá anoitecendo, mas acho que eu vou ali fazer umas comprinhas. Beijo, te ligo. Me segue no Twitter. Tchau! www.lamaroquita.com.br. Mandem seus e-mails, suas sugestões, digam o que vocês acharam do programa. Pode mandar suas críticas, porque a gente está aberto a tudo. Comente sobre meu look, que por sinal hoje está babadeiro, né? Coach, toda trabalhada no glamour. Agora vamos lá, vamos ler os e-mails dos meus fuascos, que eles ficam naquela tensão. Manda lá no meu Twitter, né? Oficial Maroca. Maroca, lê meu e-mail, por favor. Maroca, lê meu e-mail. Maroca. Enfim, manda um beijo pra mim, não sei o quê. Não dá, né, gente? Infelizmente, não dá pra... A gente não tem tempo, nosso tempo é curto. A gente não pode mandar beijo pra todo mundo. Mas tenho certeza que eu leio o e-mail de vocês, sim. Eu leio o recadinho de vocês, sim. E a vibração que vocês estão passando pra mim, toda essa energia bacana e positiva, eu tenho recebido. E isso tem ajudado a Lorotas com Maroca cada semana, tá? Crescendo cada vez mais em relação à audiência, né? Recorde de telespectadores vidados no canal Salvador, né? Da TV Salvador, canal 28, acompanhando todas as quartas-feiras às 21h30. Leandro Passos, de Aracaju, Sergipe. Quero saber como é que o Bubble faz para chegar aqui em Porto Seguro, aqui em Aracaju, Sergipe. Eu quero saber, eu vou começar com o Ana Importe, como é que a gente faz para levar o Bubble lá para Aracaju, né? Não sei se chegou ainda, mas a gente tem que trabalhar, porque todo mundo fica imaginando, a gente bebe aquele gosto, aquela vontade, né? Fica imaginando que sabor tem o Bubble, um sabor muito bom, viu, gente? E mexe muito com a sua libido. A Almilena Rock, de Juazeiro, Bahia, essa aqui é malandra, minha amiga. A Almilena mandou, amiga, todas as vibrações positivas para você, esse programa tá um sucesso, em Juazeiro só que se comenta é isso. A gente tá triste porque infelizmente não podemos acompanhar pela TV, mas estamos acompanhando pelo site, que não é a mesma coisa porque não estamos no mesmo momento, mas tá sendo muito bacana e engraçado. Beijo para todos vocês da equipe do Lotas com Maroca, espero que você tenha cada vez mais sucesso. Papai do céu te ilumine. Beijo, minha amiga, obrigada pelas vibrações. A Eliane Santos Pedrosa, ai que sobrenome chique, Pedrosa, ela é de Salvador, quer saber onde é que eu compro os looks da Maroca. Dá uma filmadinha aqui. Os looks, gente, são parceiros nossos, a gente tem a Mescla, que é uma loja que nos veste, né, em alguns programas, e temos a Coach, né, que também nos veste. Então, assim, sempre tem comentado, as pessoas têm comentado no meu site, sempre quando mando um e-mail, querendo saber onde é que eu tô comprando look, inspiração em quê, enfim, eu não tô tendo inspiração em ninguém. Eu chego lá, olho o vestido, gostei, pronto, é esse aqui que a gente vai gravar na próxima semana. Enfim, não, lembrem-se que no www.lamaroquita.com.br vocês vão mandar o recadinho de vocês para que a Maroquita aqui leia. Beijo para todos os meus internautas. E aí, o programa de hoje despertou ou não despertou tesão em vocês? Quando eu dei a introdução ao programa, vocês imaginaram que iam ter alguma coisa sensual, safadinhos, não é? Eu acho que o programa foi maravilhoso, tenho certeza que vocês adoraram. E aqui no Instagram em Salvador, vai assistir o programa amanhã pelo site www.lamaroquita.com.br. Entrem lá, comentem, mandem seus e-mails, suas sugestões, sugestão de pauta, o que vocês acharam, o que vocês querem que eu pergunte, o que está sendo comentado no momento, qual é o assunto que vocês queriam que eu abordasse. É isso aí. Um beijo, meus fuáticos, e até quarta que vem. E a Eliane... não errei, vamos lá. Tá bom? O quê? Uma pessoa, eu quero.